Para, corta! Isto está com pouca alma. Vocês têm que pôr mais drama nisto. Mais telenovela portuguesa. Cala a boca, não te perguntei nada. Luzes! Câmara! Ação! Oh mãe! Dói-me a barriga! Muito! Dói-me, mãe! Ai, que dor! Assim que ele começar, oh mãe, as pessoas vão me dar canal. Tem de haver mais alegria. Sim, mostrem que gostam do que eu vou dizer. Mas tem. Cala a boca! Luzes, câmara, ação! Vem! Dói-me a barriga! Chama-me! Isto parece mais uma comédia do que uma telenovela. Se calhar façam isto de forma mais, um bocadinho mais triste. Tá alegre. Câmara! Ação! Mais rápido! Luz, câmara, ação! O Tiago está perdido da vida. Quando ficar bom, vai ficar sem bater uma ficha. Vai lá! Lenta agora. E aquele já está. Parece a Dora do filme para grande. Tempo do episódio. E nós não chegámos ao fim. Agora está fácil. Queres perder o dinheiro? Não é? Só um.
São um teatro ou não? E não se esquecem de pôr as emoções no tempo certo. Quer dizer, tu estás lá feliz, a dar, e depois ele chega com uma dor. E depois tu ficas preocupada quando ele está com a dor. Ok? Pôr as emoções. Não! Estou a falar! Eu estou a falar! E pronto, pôr as emoções no tempo certo, eu acho que vai ficar bem assim. Está bem? Tu tens de ser rápida porque tu és rápida. Estás a contar tudo. Eu também já sei, não estou a contar tudo. Sim, estraga a surpresa. Desta vez vai ficar bem. Estraga a surpresa. Nem todos os dias só é Natal. Ação! Corta. E o táxi? Isto é assim. Tipo assim, sem peso. Está horrível. Tira o sapato. Eu disse que isso ia acontecer. Eu nem não quis saber. Boa noite. Sabem uma coisa? Eu já fiz 3 semanas de acampamento. E então, hoje quando estávamos a pensar como é que vamos mostrar aos outros meninos como é que são os outros acampamentos, eu pensei, Como é que são o quê? vou trazer um dos meus campistas de adolescentes. E então eu trouxe o Joãozinho. Nada mais nada menos do que o Joãozinho. Mas ele é um bocado envergonhado. Ó Joãozinho, sai daí. Joãozinho. Mas assim, Joãozinho. para estudantes que eu fiz. Lembras do para estudantes? É o que eu disse. Se eles te chamarem, tu vais. Tem que ser com muita força. Chama lá com muita força. João, porque olha Fila daí. Eu vou pôr os teus pés à mostra, pode ser? Dá só os pés. Olha. Aqui, olha. Aqui. Tua cara? é da frente, Paulo. Com licença, Zé Paulo. Olha os pés. Aqui mais pés. Nós não conseguimos ver. Joãozinho. Estás com frio? Estás com frio? Podemos ver. Vamos melhor ok. Olha, Joãozinho, gostaste do acampamento de adolescentes? Não conseguimos ver. Zé Paulo, não conseguimos ver. Não conseguimos ver. Nós não conseguimos ver. Desculpa. E o que é que... Quem é que te esperou só acampamento de adolescentes? Foi quem? Foi o meu tio. Olha, foi o tio do menino Joãozinho que o trouxe aqui. E o que é que vocês começavam por fazer no acampamento de adolescentes? Desfazer as malas. Queres demonstrar desfazer as malas? Eu acho que não, a tua mala está muito desarrumada, não é? É um bocadinho. E mal cheirosa. Então, e depois de desfazer as malas, depois de jantar, no dia seguinte, no primeiro dia quando acordaste, o que é que fizeste logo? Um bocadinho de ginástica. Então, mostra lá como é que era a ginástica. Levantavas as mãos. Eu sei de um jogo que tu aprendeste. Então faz lá. Batata frita. Esparguete. Almôndega. Batata frita. Esparguete. Almôndega. Esparguete. Esparguete. Almôndega. Tu não falhas, Joãozinho. E então, depois da ginástica? Depois da ginástica, fomos comer. Ah, não lavavas a cara antes? Eras um bocado porco. O teu chefe obrigava-te a lavar a cara. Então, vamos lá mostrar aos meninos. Eu trouxe-te aqui um bocadinho de água.
vai jogar na cara de Está aqui. Água. Lava lá a cara. Tira as remelas todas. Queres ajuda? Não é preciso, está bem. Eu já sou bem crescido. Eu já vai nas adolescentes. Mas os macacos. Tiram das remelas. Ai, meu Deus. Assoavas o nariz depois de espirrar, não é? E a cera dos ouvidos também tiravas? Sim. Ou usavas como desculpa para não ouvir os cheiros? Eu sou muito bem comportado. Então tira lá a cera dos ouvidos. Ai, que lindo! Lavavas os dentes. Só depois de comer. Então vamos comer um pequeno. Ai. Ele vai ensinar a minha. Eu já sei que. Ouvi dizer